wine room en colaboración con siete tazas, un viñedo en Chile. Nos ha encontrado un bonita mix de Merlot con Cabernet Sauvignon. Un número de I equals MC2. Que significa que mi de dos números y mi número. Entonces, está un vino cara, full body, con potencial para age de embotar para más que 10 años. Entonces, la gana casa, bobe age, aquí 10 años, cuando está bien, ahí no bobo bebe. Se está así interesante. Ajá, está Cabernet Sauvignon con Merlot. Entonces, Cabernet está con drive de Francia, pero naturalmente pues, tiene en Chile también. Merlot también está una raza francesa, pero también pues, está en Chile. Entonces, dos están juntos. Tem 60% Cabernet Sauvignon, 40% Merlot. Que está trabalhando bem aqui. O que você faz bem aqui especial? É, número um, que a nós tem o único que vender. Tem o único no mundo, a nós. É, the Wine Room tá, é um que tá, representei. E este é o único blend de nós mesmo. Então, se está um pouco difícil para um outro bambista supplier que quer vai comprar, não, não, não pode. Tem que comprar por de novo. Então, se está original agora. Na onde tu pode pegar a bebida e beber na Aruba? Na Aruba, já, a gente se sente com o restaurante, mas não tem que vai comprar. Vou pegar naturalmente na The Wine Room, tá? Vou vir comprar aqui na The Wine Room. Que é para isso que está a ver com botas, senhor? Dos nós tem teu, nós tem na retail para 88, Floric, para bota. Sim. Vou invitar chão para o povo de Aruba vir suporte bobinha aqui na The Wine Room. Ok, dos me quero tomar oportunidade para você vir por lá. E vinha e equals MC2 na The Wine Room. Deu um ambiente nice, suave, lounge, e vou dar um bonita vinha com friends e família.